Olá galera, mais um vídeo para vocês nessa parceria incrível do Instituto Musical FJ e o Instituto de Bateria com Bruno Fonseca. Vamos passar uma dica bem legal para vocês estudarem. Fala aí, Brunão. A dica de hoje é trabalhar o deslocamento, no caso da bateria, do bumbo, onde normalmente cairia no 1, para a caixa. Antes de começar o vídeo, nós estávamos conversando em que tudo é bem quadrado e bem engessado. Hoje nós vamos falar como, influenciado por James Brown, né, que é um mestre nisso, foi um mestre nessa arte de deslocar ao senso do tempo 1, em que nós vamos, no caso da bateria, começar com a caixa no tempo 1. E também um contrabaixo, eu percebi que algumas notas agudas também começavam no tempo 1. Nós vamos fazer algumas levadas. Essa de abertura nós vamos fazer agora, só que bem mais lento. E nesse ritmo, né, que a gente vai passar hoje, o funk, tem umas características muito importantes, que são as ghost notes. E outra coisa que é muito importante também é o silêncio. Silêncio também é música. No decorrer do vídeo a gente vai explicar isso. Vocês perceberam em que o fato de deslocar a caixa para o tempo 1 muda totalmente o costume, na verdade, da percepção rítmica. Nós sempre temos o costume de fazer a virada e terminar o bumbo junto com o prato no tempo 1. E é interessante, principalmente no funk, como muito bem o José falou, e nós encontramos vários exemplos, Tower of Power, James Brown, Earth, Wind, Fire, em que isso acontece para justamente trazer balanço, swing e também um novo tempero, simplesmente colocando a caixa no tempo 1. E no caso do contrabaixo, o interessante é você trabalhar as notas fantasmas e as pausas. É muito importante para que o seu groove, né, dentro do contexto da bateria, fique um groove consistente e com swing, né? O que seriam notas fantasmas? Dá um exemplo aqui, ó. Tocou aqui, ó. Certo? É você não tirar harmônico. É só o som mesmo, como você colocou a mão aqui em cima, ó. Isso são as notas fantasmas. E as pausas no tempo 1 do groove. Vamos lá, o groove tá aqui, ó. Espero batera para você dar continuidade a seu groove. Valeu. The